Station Saúde. Desembarque pelo lado direito. Next Station, Praça da Árvore. Desembarque pelo lado direito. Próxima estação, Next Station, Santa Cruz. Acesso à linha 5 Lilás. Access to Line 5, Lilac. Desembarque pelo lado direito. Vai, cara. Ai, que cidade. Mas olha o nome da linha Lilás. Pensa em Lilás.
próxima estação, Next Station, Vila Mariana. Desembarque pelo lado direito.